faca aí pra mim. Quê? Tira a faca aí do meio pra mim. Mas cuidado. Como é que... Deixa eu ver onde é que... Como é que tu fez isso, brother? Como é que tu fez isso? Como é que eu tô tentando cortar o meio? Já quebrou, pode soltar. Isis, Gabriela. Isis. Mas eu só quero é ser feliz. Andar tranquilamente da favela. Essa galera é um dia de festa e um dia de PT, né? Que PT? Também o nosso grupo só tem gente assim, idoso, acima de 30. Ah, que horror. O Dan, a Flavinha, o Sacra. Que foi, rapaz? Grupo de idoso. É mesmo, é. Pô, grupo valente. Grupo de idosos. Oi, tem 6 integrantes acima de 30 anos. Ai, você tá abusado esse, hoje. Esse panela velha que faz comida boa, fala não pra é ele. Não é, Saca? O que você confiaria pra te operar? Um médico com 40 anos de carreira ou um médico que tem 2 anos de carreira? Qual você preferiria? Fala aí pra mim, Danado. Um médico vai. Com 40 anos de carreira. Então dá licença, deixa eu passar, vai. Depende do histórico também, né? Ah, histórico. Depende cabuloso. Do histórico. Eu só quero ser feliz. Andar tranquilamente na favela onde eu nasci e poder me orgulhar e ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Mas eu só quero é ser feliz. Andar tranquilamente na favela onde eu nasci e poder me orgulhar. Só um pouquinho só, né? E ter a consciência. Não, deixa tapado. Não, só pra dar uma gratinada aqui, já jogo lá. Só pra dar uma gratinada aqui, morou? Logo agora. Uhum. Só pra dar uma chorada ali. Sem massagem, parceiro. Sem massagem. No regret. Mas eu só quero é ser feliz. Andar tranquilamente na favela onde eu nasci e poder me orgulhar e ter a consciência que eu vou me pensar. O Vitinho viajando, cara. Pronto, primeira missão. Sentar. Eu sei que senta. Ele senta. Eu sei que senta. Sentar no cavalo só pra levantar. Glamurosa, rainha do funk, poderosa. Tu lembra que tocou ontem? Olhar de diamante nos envolve, nos fascina. Aqui teu salão balança gostoso, requebrando até o chão. Se quiser falar de amor, fale com o Vitinho. Vou te dar uma noite de carinho. Depois, tchau. Tchau, adeus. Ele vai te que dar isso? Uma noite de carinho e depois, tchau. Tá logo, que isso? Como assim, menino? Essa foi boa. Ô, Sacra, isso foi então, bom. Tem uns que ainda merece um remember, né, Culito? Remember, you remember. Tem uns que ainda merece um remember, trabalhou direitinho, pá. Ele vai te dar muito carinho. Vai. E depois, tchau. Depois abriu. Aí fica só no fundo, a batida de fundo da música. Dedão. Tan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 .
Quando ele te viu, você tava dançando. Ele olhou e disse tchau. Adeus. Vamos recomeçando. Ó. Porra, doida mesmo comigo. Aquela noite foi boa apenas. E só foi uma vez. Eu acho que tem que ter outra. Agora eu vou te ensinar a fazer em francês. Ó. Oh, que artista. Oh, olha a versão do Sacra, ó. Ó, glamurosa, rainha, rainha do funk, poderosa, olhar de diamante, nos envolve, me fascina, agita o salão. Pode ir, que vai longe, quebrando até o chão. Se quiser falar de amor, fale com o Vitinho. Ele vai te dar uma noite de carinho. Ah! E depois, tchau. Tchau. Ah! Depois tem logo. Adorei, adorei. Ele vai te dar uma noite de carinho. E depois tchau. Adorei, Mala, que arrasar, que é. Muito boa. A arte de lutar com a panela. Ô Sacra, sabe o que dá pra nós fazer depois? Pegar duas panelas e fazer uma bolinha de meio e ficar brincando de jogar um pro outro assim, ó. Rapaz, será que eu acerto essa porra? Ô Vitinho, pega tu, ó. Quê? Os dois lados da panela, sem abrir a tampa. Hum? Sem abrir a tampa. Palhaço, pode pôr na mesa. Hã? Como? Se a coisa aqui queimou, velho. Não, Fiat. Saia da lagoa. Esse não. Bota a mão é que a Isis não fez arroz branco, ela fez arroz negro. É a cebolinha. Quer ver? Deixa eu te mostrar um negócio aqui. Ó. O truque. É, bichinho, vai tomar. Pronto, Kyodai, tipo assim. Quantos anos você tem? 27. Ah! O Vitinho dormiu com o bolso essa noite. Hoje vai ter carne e pra turma toda, ainda vai sobrar. É bom. Acho que é bom, comigo. Que sobra. O problema, na real, é o Dan. O Dan pega uns 5, 6 pedaços de carne, tá nem aí. O Dan vai ter egoísta. É egoísta. Não é o Dan. Não, vou dar a moral do Dan, tá? Ele vai ter egoísta. Eu falo bem do Dan quando ele tá aqui junto. Não, um é o Dan, o outro é o Zorro. Vocês têm que saber que é dois a pessoas. A verdade. É, são dois personagens. Eu prefiro o Zorro. Tem um dois é o Dan, o outro é o Zorro. É o Zorro que come mais pedaço do que é, o Zorro tudo bem comer. Agora o Dan pode ficar sem. O Zorro sensualiza muito mais. Tá vendo você culpando o cara errado? Olha lá. Fica se enganando aí. O Dan, ontem eu não sei o que ele tá. Não sei o que ele tá achando da vida. Dando bonito o Zorro. Tem pornografia hoje. Oh, não. Como se a gente tivesse fazendo muita pornografia. Não, não. O que eu quis dizer foi ai, cuidado ai, com aquela coisa que vocês estavam planejando. Ô Dan, qual que é o teu sobrenome mesmo? É a Vainer. Vainer. A Vainer, né? Dando bonito a Vainer. O que foi? Vitinho cheio de graça aqui, ó. Tô ligado, o Cazuza já tá foda. Dando bonito. O Dan vai ser contratado pra fazer novela mexicana. Ô Dan, é verdade que você vai fazer a cena da... Regando a planta? Ele vai ser o caseiro. O caseiro. O caseiro que tinha um caso com a mocinha. O caseiro da novela mexicana. Só tinha. O caseiro que tinha caso com a mocinha, com a dona do patrão. Tu vai deixar aquele bigodinho de cobrador de ônibus? Uhum. A fantasia dele já tem, né? Cazuza. Já, só precisa da gente incrementar. Só precisa da gente incrementar. Eu sim, você de Cazuza.
Mas a gente precisa incrementar algumas coisas. Claro. Ó, a sobrancelhazinha dele levantando, depois fala de mim. É que eu levanto por causa do meu olho. Mas eu não levanto pra jogar charme, entendeu? Mentira. A desculpinha do olho, tu acha que eu vou cair nessa? Tavinha. Olha só. Só que... Ontem eu não levantei. Não? Não. Eu não vi, cara. Você levanta toda hora que você conversa com a mulher, né? É. Com mulher e com homem. Tu escutou o funk da Glamurosa? Sim. Escutou, né? Da Glamurosa não, não foi da Glamurosa. Canta. Eu e o Saka fizemos assim, ó. Daí eu botei meu nome, é claro, né? Daí ela fala, Glamurosa, tal, tal, daí vem. É, se quiser falar de amor, fale com o Vitinho. Ah, mas isso aí você tá plagiando, eu já falava com o Danzinho. Não, calma aí. Ah. Deixa eu terminar, cara. Vai. Eu vou te dar muito carinho e depois tchau. E depois tchau. Tchau. Se eu fosse você, aproveite bem e depois tchau. Depois tchau. Tá dando de bonitinho, né? Vou te dar muito carinho e depois tchau. Acabou a música. Acertou? Passou assim, ó. Vou matar papai. Eu só dei risada com esse negócio. Porra. Eu fui, fiz um ferro, pá, dei uma corrida na esteira, fiquei lá me secando. Eu entro aqui e tava o Saka cortando berinjela, né? Daí o Saka, o que você vai fazer? Daí, tomei aquele treino, aquele energético, meu filho, não fez bem pra mim. Ele cortando a berinjela, daqui a pouco ele foi embora. Dentro do forno, a berinjela, pegou, virou o negócio. Tá ligado, deu. Cara, isso aí não tá ligado assim não, dele. Tá ligado, meu filho. Lembra daquele franguinho que ninguém queria comer? Nós botamos pra dar uma gratinada aqui, ó, no ponto certo, todo mundo, ó. Deteve nego que escondeu até dentro do armário. Aí depois de 2 horas apareceu ali, né? Aí, ô, tem alguma coisa no forno? Ah, botei a berinjela, porque... Não, o forno não tá ligado. O forno tava desligado. Depois tu disse que é culpa do auxiliar, né, Saka? Oi? Tu disse que é culpa do auxiliar depois, né? O auxiliar caiu fora, largou o patrão aqui na boca. Ué? De fogo. Que auxiliar é esse, rapaz? Que largou o patrão na boca de fogo. Cuidado aí, viu? É nóis da firma. Cano mesmo.